Boa noite, eu sou o Tom e eu estou te recebendo aqui na Igreja Evangélica da Viliara para o culto deste domingo, 25 de outubro. Você é bem-vindo e eu te saúdo com a graça e a paz por parte de Deus e do Senhor Jesus Cristo. E eu começo essa mensagem dessa noite compartilhando com vocês um texto que está no livro de Salmos, capítulo 27, versículo 4, que diz o seguinte: uma coisa pedi ao Senhor e a procuro, que eu possa viver na casa dele, para contemplar a sua bondade e buscar a sua orientação no seu templo. Eu sei que você está nos ouvindo de casa, esse é um culto transmitido pela internet, mas eu quero que você nos acompanhe tendo essa plena certeza no seu coração. Apesar de não estarmos nos reunindo aqui fisicamente, apesar de você não estar neste momento no templo da igreja, você possa ter a certeza de que você está no templo do Senhor, porque é a fé em Jesus Cristo que te coloca neste lugar. Que o Senhor te visite, que o seu Santo Espírito o acompanhe durante todo este culto que vai estar acontecendo. E que você possa obter dele toda orientação, toda a paz e todo o amor que nós obtemos diante do seu trono. Assim eu inicio esse culto e já trago diante de vocês algumas orações de alguns irmãos, para que eles já estejam na sua memória, agora para as orações que nós vamos fazer iniciando a abertura do culto, mas também no seu lar, durante a semana, você possa se lembrar desses queridos. Nós temos o André Pena, que já oramos por ele na semana passada, ele está entubado, lutando contra a Covid-19. Nós tivemos notícias recentes da sua família, de que os médicos já estão percebendo que ele responde a pequenos estímulos, e o objetivo nos próximos dias é estar diminuindo o medicamento, para que então ele possa passar a respirar pelos seus próprios, sem ajuda de aparelhos, e nós temos orado para que isso aconteça e ele tenha toda a sua saúde completamente restaurada. André e sua família, vocês estão em nossas orações. No culto da manhã, nós também tivemos notícia do pastor Ageu, que estava com a irmã Leila no hospital. A irmã Leila estava se recuperando de uma cirurgia, e eles estavam aguardando a visita do médico com a expectativa de terem alta e almoçar em casa. Agora à noite, eu não tenho notícias atualizadas. Se você tiver, por favor, nos posicione aí no chat. Conte, pastor Ageu, se estiver nos ouvindo, nos conte. Nós esperamos que a irmã Leila já esteja em seu lar, junto da família. Também oramos pelo pastor Elben, que está se recuperando de cirurgia, e também por todos os nossos irmãos. Sabemos que temos irmãos que estão enfrentando o diagnóstico positivo da Covid, mas também outras enfermidades. Nós clamamos aqui como igreja para que você tenha a sua saúde plenamente estabelecida. E clamo também agora para que o Espírito Santo te visite e que diante deste culto, dessa mensagem que o Senhor vai trazer para nós e que já compartilhou com o coração do Paulo, presbítero Paulo, que vai trazer a mensagem desta noite, que ela possa alcançar o seu coração, que o seu Santo Espírito se comunique com você. Pai, em nome de Jesus, nós te agradecemos por estarmos agora neste momento, tendo a oportunidade, nos méritos de Cristo, de te adorar e de te prestar culto e de aprender diretamente do seu trono. Senhor, abençoe todos os lares, todas as casas que estão agora nos ouvindo nesse momento ou que irão nos assistir. Que o seu Santo Espírito, Senhor, possa alcançar os seus corações, trazer esta mensagem de esperança, fale aos seus corações e que também os abençoe. Aqueles que estão enfrentando desafios na área da saúde, ó Pai, que tenham a sua saúde plenamente restabelecida. Aqueles que estão enfrentando, Senhor, lutas nos relacionamentos, que sejam restituídos todos esses relacionamentos. Traga, Senhor, a estratégia para essas pessoas. Traga a provisão para aqueles que estão enfrentando dificuldades financeiras. Ó Deus, nos visita e fala conosco nesta noite e recebe o nosso culto. Nós clamamos assim, em nome de Jesus. Amém. Eu tenho aqui um único anúncio para compartilhar com os irmãos, a respeito de um congresso de música que vai acontecer em novembro. Os maiores detalhes vão estar compartilhados no IEV News. O IEV News vai ser publicado na internet, no YouTube. Ó, tem uma imagem aí que você possa apurar todos os detalhes. Esse congresso de dança vai acontecer em novembro, e ele é um convite para você que venha, se você não tem intimidade com esse ministério, saiba que ele também é um ministério de adoração ao nosso Deus. E se você que já tem afinidade, gosta ou tem curiosidade, venha participar. Juntos vamos ouvir mais a respeito deste tema e, principalmente, pôr em prática, porque ninguém quer ouvir falar de dança. Quem quer adorar ao Senhor também quer dançar e praticar. Os outros anúncios estarão divulgados no YouTube, no vídeo do IEV News. E agora eu já chamo vocês para
um momento de oferta e louvor. Nós temos aqui, irmãos, nós agradecemos a igreja, porque tudo que tem sido feito, na verdade, tudo que já foi feito nesse período, nesses 6, 7 meses de pandemia, foi feito pelo Senhor através da sua vida. E é através, e agradecemos a Deus pela sua fidelidade, por tudo aquilo que o Senhor tem permitido que nós façamos como comunidade, como igreja. E são famílias que são atendidas com cestas básicas, são missionários aí atendidos, sustentados ao redor do mundo, e são também os compromissos aqui da nossa comunidade, que são atendidos e são honrados através da sua ajuda. Nesse momento, nós te convidamos, você que não está aqui presencial, a estar usando esses dados que estão sendo compartilhados na sua tela, de acesso à nossa conta no Bradesco, no Itaú, ou de qualquer outra forma, inclusive você vindo na igreja fazer essa entrega, que nós oramos para que o seu lar nunca falte a provisão. E eu vou orar agora para que nós tenhamos a sabedoria do alto para administrar esses valores e você, na sua casa, nunca te falte o pão nem o sustento da sua família. Pai, em nome de Jesus, nós clamamos agora neste momento que também é um momento de adoração. Um momento, Senhor, de reconhecermos o amor e tudo aquilo que o Senhor tem acrescentado nas nossas vidas. Mas nós sabemos, Pai, que alguns dos nossos irmãos estão enfrentando dificuldades nesse momento. E clamamos primeiro a Deus que eles sejam, Senhor, atendidos, que o Senhor possa derramar estratégia, que o Senhor possa trazer a provisão a cada um desses lares. Oramos, ó Deus, por todos aqueles, ó Deus, que através das suas vidas têm abençoado esta igreja, esta missão e esta comunidade. Que assim, Senhor, eles também continuem a frutificar e sejam seus lares também abençoados. Nós clamamos e agradecemos assim, no nome poderoso de Jesus. Amém. Agora eu convido você aí na sua casa, onde você estiver, a participar desse momento de louvor e adoração. E depois disso, o Senhor vai trazer a palavra através da vida do presbítero Paulo. Que o Senhor nos abençoe nesta noite e que te visite poderosamente. Graça e paz para todos os irmãos e amigos que nos assistem nesse momento. Louvado seja Deus por mais essa oportunidade que nós temos de louvar e adorar o nome do Senhor. Eu quero te convidar nesse momento, onde quer que você esteja, para que você louve a Deus conosco. Vamos cantar: Jesus, em tua presença, nos colocamos para adorar o teu santo nome. Louvemos. Trouxe vida a todos nós e nos deu completo acesso ao coração do Pai. O véu que separava já não separa mais. A luz que outrora apagada agora brilha e cada dia brilha mais. Só pra te adorar dia brilha mais, só pra te adorar e fazer teu nome grande, grande e
brilha mais. Louvado seja Deus, servimos a um Deus que é soberano. Quando colocamos a nossa vida nas mãos dEle, nós temos a tranquilidade de que Deus está no controle de todas as coisas. Se Ele fizer, Ele é Deus. Se Ele não fizer, Ele continua sendo Deus, porque Ele está no controle da nossa vida. Vamos cantar isso. Deus fizer, Ele é Deus. Se não fizer, Ele é Deus. Se a porta abrir, Ele é Deus. Mas se fechar, continua sendo Deus. Se a doença vier, Ele é Deus. Se curado eu for, Ele é Deus. Se tudo der certo, Ele é Deus. Mas se não der, continua sendo Deus. Minha fé não está firmada nas coisas que podes fazer. Eu aprendi a te adorar pelo que és. Dele vem o sim, o amém. Somente dele, mais ninguém. A Deus seja o louvor. Se Deus fizer, Ele é Deus. Se não fizer, Ele é Deus. Se a abrir, Ele é Deus, mas se fechar, continua sendo Deus. Se a doença vier, Ele é Deus. Se curado eu for, Ele é Deus. Se tudo der certo, Ele é Deus, mas se não der, continua sendo Deus. Eu não adoro pelo que Ele faz, eu adoro pelo que Ele é. Haja o que houver, sempre será Deus. Eu não adoro pelo que Ele faz, eu adoro pelo que Ele é. Haja o que houver, sempre será Deus. Se Deus fizer, Ele é Deus. Se não fizer, Ele é Deus. Se a porta abrir, Ele é Deus. Mas se fechar, continua sendo Deus. Se a doença vier, Ele é Deus. Se curado eu for, Ele é Deus. Se tudo der certo, Ele é Deus. Mas se não der, continua sendo Deus. Deus, Ele é Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Olá, queridos, muito boa noite. Que a graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo seja com a sua vida. Te louvamos, Senhor, por estarmos na tua casa nesta noite, podemos entoar cânticos
ao único que é digno de receber a honra, a glória e o louvor para todo sempre. Tivemos hoje pela manhã um culto abençoado, uma palavra abençoadora para as nossas vidas. Você que não assistiu, procure no canal do YouTube, Presbítero Tom, trouxe uma mensagem poderosa, desafiadora para cada um de nós, que você possa, juntamente conosco, participar dos cultos, como esse que você está participando agora. Quero ler um texto que está em João, capítulo 13, Evangelho de Jesus, escrito por João. Nós vamos ler o verso 1 e depois do verso 31 ao 38. E você nos acompanha aí pelo telão. Diz assim: um pouco antes da festa da Páscoa, sabendo Jesus que havia chegado o tempo em que deixaria este mundo e iria para o Pai, tendo amado os seus que estavam no mundo, amou-os até o fim. Verso 31. Depois que Judas saiu, Jesus disse: agora o Filho do Homem é glorificado, e Deus é glorificado nele. Se Deus é glorificado nele, Deus também glorificará o Filho nele mesmo, e o glorificará em breve. Meus filhinhos, vou estar com vocês apenas mais um pouco. Vocês procurarão por mim, e como eu disse aos judeus, agora lhes digo, para onde eu vou, vocês não podem ir. Verso 34. Um novo mandamento lhes dou. Amem-se uns aos outros, como eu os amei. Vocês devem amar uns aos outros. Com isso, todos saberão que vocês são meus discípulos, se vocês se amarem uns aos outros. Simão Pedro lhe perguntou: Senhor, para onde vais? Jesus respondeu: para onde vou, vocês não podem seguir-me agora, mas me seguirão mais tarde. Pedro perguntou: Senhor, por que não posso seguir-te agora? Darei a minha vida por ti. Então Jesus respondeu: você dará a vida por mim? Asseguro-lhe que, antes que o galo cante, você me negará três vezes. Louvado seja Deus pela sua palavra. Vamos orar uma vez mais. Senhor, em nome de Jesus, te agradecemos por tudo que o Senhor fez neste dia, pelo culto da manhã, pela escola bíblica dominical, pelos louvores, pela equipe de trabalho, pelos irmãos que estiveram presencialmente aqui, por aqueles que estiveram, ó Deus, assistindo pela internet e que agora estão conosco de forma online. Obrigado por estarmos aqui e podermos compartilhar da Tua Palavra. Que o Senhor possa falar ao nosso coração, ó Deus, porque a Tua Palavra é viva e eficaz. E cada um de nós necessitamos da Tua Palavra, da Tua presença, para conduzir os nossos dias de um modo que lhe agrade. Fala conosco, Senhor, e se de alguma forma, assim, o Senhor puder usar a minha vida para falar com os nossos irmãos, seja assim a Sua vontade, em nome de Jesus. Amém. Amém. Queridos, esse é um texto bastante conhecido, são passagens que nós conhecemos, e o capítulo 13, que é o capítulo que nós lemos, que nós compartilhamos, ele começa relatando, então nós vemos que Jesus já estava se preparando, já estava dando sinais, indícios da sua partida, da sua ida, de que ele não mais estaria por muito tempo junto aos discípulos, uma palavra dirigida aos discípulos. Né? Vemos que Jesus, então, ele começa, o texto começa relatando a passagem em que Jesus ele lava os pés dos discípulos num ato de servir, numa atitude inesperada, ou seja, os discípulos não esperavam que o Senhor Jesus faria aquilo, teria aquela ação, mas o Senhor Jesus ele demonstra aos discípulos a sua humildade, demonstra aos discípulos o seu zelo, o seu amor e o seu cuidado para com eles.
Jesus estava voltando para o Pai. Estava chegando a hora disso acontecer, de se cumprir as Escrituras. Jesus demonstra aos discípulos a importância da purificação, a importância do estar limpo. O texto, fazendo menção a essa passagem, faz nos lembrar de que quando havia uma festa, como relatou no início do texto que eu li, no versículo 1, os homens se preparavam para ir para essa festa e se banhavam, né, e estavam, então, inteiramente limpos. Mas, ao chegar na festa, eles precisavam banhar apenas os pés para voltar a ficar inteiramente limpo. Não havia a necessidade de se banhar totalmente. Por isso o questionamento de Pedro no início da mensagem, do texto que nós lemos. E o capítulo continua, então, relatando também o momento em que Jesus prediz, anuncia, comunica aos discípulos que ele seria traído. Jesus diz aos discípulos que um deles o trairia, fazendo menção ou se referindo a Judas. Isso deixa os discípulos intrigados, deixa os discípulos preocupados, em dúvida, pois eles não sabiam que isso aconteceria para que as Escrituras se cumprissem. O contraste que nós vemos nessa passagem entre Judas e os discípulos deveriam fazer de forma muito evidente o contrário do que o Senhor esperava. Então, quando nós vemos a atitude de Judas, não é ela esperada para aquilo que Jesus tinha aos demais discípulos. Da mesma forma, Jesus também diz que Pedro o negaria. Então, esse capítulo 13 trata dessa passagem, trata desses fatos relatados por João. E no verso 31, ou a partir do verso 31, nós vemos que Judas, ele deixa o grupo, ele se afasta dos demais discípulos. E então, após a saída de Judas, Jesus então faz uma declaração no verso de número 31, dizendo: agora o Filho do Homem é glorificado. Então, Jesus, ele declara de uma forma muito enfática que naquele momento o Filho do Homem é glorificado. Ele indica a proximidade da consumação da obra de Deus para a sua vida. Ele indica a proximidade do fato de se consumar a crucificação, a morte e a ressurreição. O que nos dá a ideia aqui de glorificado é que compreende uma referência ou faz menção à morte, o sacrifício de Jesus na cruz do Calvário e, consequentemente, a salvação que resulta ou que resultaria dessa morte do Senhor. Deus é glorificado nele. Ou seja, a glória do Pai está diretamente ligada, vinculada à do Filho, à do Senhor Jesus Cristo. Deus estava sendo glorificado através da obediência do seu Filho. Deus glorificado através do cumprimento do plano de Deus através da vida de Jesus. Jesus, ele deixa claro, ele fala de forma convicta que cumpriria o plano de Deus quando ele diz no verso de número 33: para onde eu vou, vocês não podem ir. Jesus sabia o que estava por vir. Jesus sabia do sofrimento. Sabia que não seria fácil a jornada, enfrentar as provações, a rejeição, os açoites, enfrentar as humilhações, a prisão, a crucificação e a morte. Jesus tinha plena consciência e entendimento do plano de Deus Pai e daquilo que ele passaria, daquilo que ele deveria suportar. Mas ele também tinha certeza. Jesus também tinha convicção do amor de Deus Pai sobre a sua vida. E que esse amor o sustentaria, esse amor o ajudaria, esse amor fortaleceria Jesus a vencer, a cumprir o propósito e o plano de Deus em meio a todos os sofrimentos. E aí fica para nós uma pergunta: como que nós temos lidado
com as provações? Como que você tem lidado com as provações na sua vida? Com os momentos de adversidade? Será que podemos ter a mesma convicção de que Jesus? Mesmo sabendo que iria enfrentar situações difíceis, adversas, mas mesmo assim ele já declarava que chegaria ao objetivo final, ao cumprimento do plano de Deus na sua vida? Será que quando nós estamos enfrentando uma situação adversa, nós temos condição de declarar que vamos passar por isso, que vamos chegar do outro lado, que vamos concluir? Seja qual for a situação, o problema, a adversidade que preocupa e que inquieta o teu coração, precisamos ter a mesma convicção que o Senhor Jesus, dizendo: eu vou passar por isso. Eu vou atravessar a esse Jordão. Eu vou vencer essa situação. Eu vou chegar até o fim. Eu vou passar por essas barreiras que se levantaram. Eu vou passar por essa enfermidade. Eu vou vencer essa enfermidade. Este momento de crise, de dificuldade, talvez relacionamentos que têm sido abalados, mas com a certeza que Jesus tinha, mesmo sabendo por tudo aquilo que ele ia passar. Nessa mesma certeza, nessa mesma convicção, nós podemos declarar que chegaremos e alcançaremos o propósito de Deus. E isso só é possível comigo e com você, porque o Senhor é conosco. Isso só é possível porque o Senhor nos ajuda, o Senhor nos sustenta, o Senhor é que nos suporta, é que nos conduz. E isso ele faz com o seu amor incondicional, com o seu amor real, verdadeiro, por cada um de nós. Mas eu quero pensar um pouquinho mais precisamente no verso de número 34 e número 35. E certamente o Senhor Jesus tem algo tão precioso para nós. Algo simples, objetivo, direto, mas importante, que nós não nos atentamos muitas vezes e não colocamos em prática. E esse é o desafio. E a primeira recomendação, o primeiro ensino de Jesus para nós, nesse texto, nesses versos 34 e 35, é amar uns aos outros. O verso de número 34, ele vai dizer: um novo mandamento lhes dou, amem-se uns aos outros. De certa forma, era um mandamento antigo, como nós vemos em Levítico 19, verso 18, que diz: não procurem vingança, nem guardem rancor contra alguém do seu povo, mas ame cada um o seu próximo como a si mesmo. Eu sou o Senhor. Interessante que a palavra que o presbítero Tom trouxe pela manhã, falando no sentido dos pecadores de se assentar, de estar perto, de que essas pessoas devem também estar na presença de Jesus, que o Evangelho é para todos nós. E quando nós temos, então, uma palavra de Jesus dizendo: amem uns aos outros, será que, de fato, é isso que nós temos praticado? Levítico fala das leis, e vemos aqui que Deus já havia deixado essa palavra para o povo. Portanto, era novo para os discípulos, por ser um sinal de fraternidade gerada entre eles, pelo grande amor de Cristo por cada um deles. Jesus deu aos discípulos, nesta fala, uma nova profundidade no seu real significado, com o ensino que Jesus dará a eles e com o seu exemplo, que era relevante, que era todos os dias para os discípulos o maior dos ensinamentos. Mateus 22, 39, diz também: ame o seu próximo como a si mesmo. Ou seja, ame, um compromisso de dedicação, guiado, dirigido pela vontade, pelo desejo. Desejar, querer, se dedicar na prática desse amor. Não é amar da boca para fora, não é amar por amar, mas se dedicar para que isso de fato aconteça. É uma ordenança inquestionável de Jesus para que o homem se aproxime mais do caráter santo e perfeito de Deus. O amor é a essência de Deus.
É fácil amar alguém? É fácil caminhar com pessoas que pensam diferente de nós? Pessoas que agem diferente de nós? Você pode estar pensando, depende da pessoa, é fácil amar. Depende da pessoa, é mais difícil. Mas a ordem de Jesus aqui, ela não é circunstancial. Ela não está condicionada à boa conduta da pessoa ou à simpatia da pessoa. Pelo contrário, é amar independentemente das circunstâncias, independentemente do jeito, do comportamento, do caráter, da vida que a pessoa leva. É o amor de Cristo em nós, nessas pessoas. Sabemos que na nossa família, no nosso contexto familiar, dentro da nossa casa, temos pessoas difíceis. No nosso ambiente de trabalho, na igreja. Mas precisamos lembrar também que eu e você somos pessoas difíceis. Também incomodamos, também frustramos pessoas, decepcionamos pessoas, discordamos de pessoas. Nessa linha, onde eu, você e pessoas ao nosso contexto são difíceis, têm atitudes que não agradam, a recomendação é amem-se uns aos outros. Amem uns aos outros. 1 Coríntios 13, verso 2, quando Paulo escreve à igreja de Corinto, ele diz, ainda que eu tenha o dom de profecia e saiba todos os mistérios e todo o conhecimento e tenha uma fé capaz de mover montanhas, mas, se não houver amor, nada serei. Irmãos, podemos ser pessoas extremamente usadas pelo Senhor. Podemos ser canais de bênção. Podemos usufruir dos dons, usar os dons que o Senhor nos deu, falar em línguas, profetizar, revelar. Podemos orar de forma eloquente, mas se não houver amor para exercê-los, nada seremos. O apóstolo Paulo, nesta carta à igreja de Corinto, ele seleciona dons como exemplos e declara que até mesmo as suas manifestações mais evidentes nada significam a não ser que sejam motivadas pelo amor. É necessário a prática do amor, é necessário ter o amor, iniciar pelo amor. Em tudo o que fizer, exerça o amor. Nas suas ações, nas suas reações, nas atitudes, exerça o amor. Exale o amor, se motive pelo amor. A motivação do seu coração deve ser o amor ao Senhor Jesus e o amor para com as pessoas. Se alegre por este amor, se dedique por este amor, sirva com amor. Aí você pode estar pensando, mas eu amo o meu próximo, eu amo o meu irmão, eu amo as pessoas da minha família, as pessoas do meu trabalho, eu amo as pessoas da igreja. Mas o Senhor Jesus, ele, nesse texto, como eu disse, simples de nós compreendermos, ele nos dá a oportunidade de medirmos se de fato esse amor que nós estamos demonstrando, entregando, exercendo, é o amor que ele recomendou. É o amor que de fato ele espera, que de fato ele deseja para cada um de nós. E como é então este amar um ao outro? Verso 34 diz, como eu os amei, vocês devem amar uns aos outros. Então, a primeira coisa que o Senhor diz é ame uns aos outros. A segunda é amar como o Senhor nos amou. Amar uns aos outros, amar como o Senhor nos amou. O verso 34 começa dizendo, diz, como eu os amei. Aqui, irmãos, podemos medir a intensidade do amor que nós temos vivido para com as pessoas ao nosso redor. A intensidade do amor, a forma como nós temos demonstrado, como nós temos praticado. Jesus diz
para amarmos uns aos outros. Porém, ele diz como ele nos amou. E que amor é esse? Como é este amor? 1 Coríntios 13, a partir do verso 4. Paulo fala um pouco para nós de como é este amor. Um amor paciente. Paulo diz um amor bondoso. Um amor que não inveja, que não se vangloria, que não se orgulha. Um amor que não maltrata, que não procura interesses, não se ira facilmente. Um amor que não guarda rancor. Amor não se alegra com a injustiça, mas que se alegra com a verdade. Um amor que tudo sofre. Um amor que tudo crê, que tudo espera, que tudo suporta. Um amor que nunca perece. Um amor genuíno. Um amor real, verdadeiro. Um amor, irmãos, incondicional, puro, verdadeiro, que não busca nada em troca, que não há interesses. Um amor na essência do seu caráter, o caráter do Senhor Jesus Cristo. Um amor eterno, um amor infinito, um amor imensurável, indescritível, um amor que nos constrange. Mas não podemos, então, discordar das pessoas? Temos só que amar? Não podemos exortar, temos então que aceitar, concordar tudo que as pessoas dizem, com tudo que as pessoas falam, o que as pessoas pensam? A Bíblia diz, a verdade, uma frase que diz, a verdade deve ser dita com amor, mas o amor nunca pode impedir a verdade de ser dita. Nós devemos amar as pessoas, devemos demonstrar esse amor, mas precisamos tratá-las com a verdade, porque o amor é verdadeiro. No amor não há mentiras, no amor não há injustiça, não há julgamento. Então, você pode sim encontrar pessoas difíceis, como nós somos. Situações em que você pode não concordar muito com o que aquela pessoa está fazendo, com o que aquela pessoa está falando. Mas com esse amor, você pode expressar a verdade de Cristo. Porque certamente, quando você compartilhar deste amor, deste cuidado de Deus, as pessoas serão constrangidas, porque esse amor de Deus é imensurável e ele nos constrange. Então, quando você tiver que dizer algo para alguém, diga. Porque o amor não pode impedir você de dizer a verdade. Mas que seja essa verdade dita de um modo em que o amor de Deus esteja sendo expressado através da sua vida. Um amor como o Senhor nos amou. Devemos amar uns aos outros. Amar uns aos outros como o Senhor nos amou. Queridos, o amor de Jesus por nós, ele é incalculável. Ele é imensurável, como eu disse. Ele é verdadeiro, duradouro. Ele é eterno. Um amor que custou a sua própria vida. Um amor que excede ao nosso entendimento. Nós não conseguimos compreender. Tamanho o amor do Senhor por nós. Não cabe no nosso entendimento o sacrifício que Jesus fez por mim e por você. Assim, Cristo nos amou, morrendo em nosso lugar. Sofreu, foi humilhado, e tudo isso, o que Ele fez, foi por amor. Por amor a mim e por amor a você. Para que nós pudéssemos hoje estar na sua presença e desfrutar e desejar e ansiar pela sua vinda e pela vida eterna. Agora, a ordem que o Senhor tem para nós é: amem uns aos outros como eu os amei. Quando nós vemos João 3,16 dizendo que Deus Pai enviou seu Filho Jesus, enviou Jesus para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Tamanha demonstração de amor de Deus Pai para conosco. Você conseguiria ter um gesto como esse? Você que tem um filho, você daria o seu filho em lugar de alguém para ser morto? Certamente nós não conseguiríamos ter
esse amor. Por isso que eu digo que esse amor, ele é imensurável e nós não conseguimos medir também a sua dimensão. Mas o Senhor Jesus nos amou de um modo especial. Será que, diante disso, nós de fato estamos exercendo, dedicando, entregando este amor uns aos outros? O Senhor Jesus aqui, ele fala aos discípulos. No verso 35, nós temos então o terceiro ensinamento do Senhor. O verso 35 diz: com isso todos saberão que são meus discípulos, se vocês se amarem uns aos outros. Amar uns aos outros como o Senhor nos amou, para sermos discípulos. Três passos que o Senhor Jesus traz para nós nessa noite. Jesus viveu intensamente esse amor, irmãos, e demonstrou na prática como devemos andar, ou seja, amando uns aos outros como Ele nos amou, porque nisto conhecerão todos que sois meus discípulos, diz outra versão. Jesus se fez homem em nosso meio, pecadores, para nos dar uma esperança. E Ele andou em sua missão terrena para nos resgatar, para nos libertar do pecado, da escuridão, para trazermos de volta a sua presença, a presença de Deus Pai. Em sua passagem terrena, o Senhor Jesus, Ele amou intensamente os homens, curando das suas enfermidades físicas, emocionais e espirituais. Quando Jesus os curava, ordenava para que não pecassem mais. Pois nós entendemos que a maior enfermidade dos homens não estava ou não estão no corpo, mas sim nas mentes e nos corações de cada um de nós. Mas a partir do momento que nós entendemos que existe a necessidade de amarmos uns aos outros, nós, então, não daremos mais abertura para que o inimigo traga dúvida em nosso coração, no nosso coração, causando conflito, contenda. A partir do momento em que nós entendemos a necessidade de amarmos uns aos outros, nós não daremos mais a oportunidade para que o inimigo semeie discórdia, fofoca, mentiras entre nós, porque estamos de fato e de verdade amando uns aos outros com um amor enraizado em nós, vindo do Senhor Jesus Cristo, como Ele nos amou. Você precisa ter um entendimento do amor de Deus na sua vida, buscar compreender o porquê que Deus se entregou por nós. Se assim nós praticarmos, o Senhor Jesus diz: com isso, todos saberão que são meus discípulos. Se amarem desta forma. O Senhor Jesus, ele está identificando aqui um sinal inconfundível de um seguidor, de um discípulo de Cristo. Jesus diz: todos saberão que são meus discípulos. Irmão, será que podemos pensar algo na linha que, se fizermos todas as outras coisas, se vestirmos de crente, falarmos como crente, andarmos como crente, vir à igreja todos os dias, assistir tantas e tantas pregações e outras coisas que fazemos, achando que estamos de fato nos colocando na condição de crentes, santos, ungidos, intocáveis? Será que, se fizermos tudo isso, mas não amarmos uns aos outros, seremos conhecidos como discípulos de Jesus? Não é o que o texto diz. O texto diz que, se nós não amarmos uns aos outros, não conseguimos ser discípulos de Jesus, se não for um amor como o Senhor demonstrou. Ser discípulo de Jesus é aprender de Jesus e ser o seu imitador. No tempo de Jesus, um discípulo era um aluno que estava aprendendo a ser como o seu professor, como o seu mestre. Jesus ordenou fazer discípulo de todas as nações. Essa é a ordem para nós. Fazer discípulo de todas as nações. Amar uns aos outros, mas com o amor que o Senhor nos amou. Um discípulo era um aluno dedicado.
Ele seguia o seu rabi, o seu professor, o seu mestre, por onde quer que ele ia. Via o que ele fazia, ouvia ou ensinava e procurava se tornar como ele. Sejamos nós discípulos nesta linha. Jesus falava às multidões, mas dava um ensino mais profundo e pessoal a seus discípulos, como vemos em Marcos, capítulo 4, verso 33 e 34, que diz: com muitas parábolas semelhantes, Jesus lhe anunciava a palavra, tanto quanto podiam receber. Não lhes dizia nada sem usar alguma parábola. Quando, porém, estava a sós com seus discípulos, explicava-lhes tudo. O Senhor Jesus tinha esse cuidado de ensinar aos seus discípulos e tem esse cuidado de nos ensinar através da sua palavra. Os discípulos tinham um acesso privilegiado a Jesus. Nós também temos. Porque tinham um compromisso sério com ele, ao contrário do resto da multidão. Nós, como igreja, temos condição de conhecer a cada dia o Senhor Jesus. Temos condição de se relacionar com ele através da sua palavra, o seu Espírito Santo que habita em nós. Nós podemos ter proximidade, intimidade com ele. Talvez as pessoas do mundo não compreendam, aquelas que ainda não conhecem o Senhor, como que é essa relação de intimidade, mas nós sabemos, porque temos acesso à palavra do Senhor e precisamos demonstrar este amor às pessoas que ainda não conhecem a Cristo. Portanto, então, amemos uns aos outros como Jesus nos amou. 1 João 4, 20 diz: se alguém afirmar, eu amo a Deus, mas odiar o seu irmão é mentiroso. Pois quem não ama seu irmão a quem vê, não pode amar a Deus a quem não vê. Irmãos, esse versículo não precisa de teologia profunda, não precisa de estudos para compreendê-lo. Como você pode dizer que ama a Deus que você não vê e odiar o seu irmão? Pois, se nós não conseguimos, então, amar o nosso irmão que nós estamos vendo, como que nós vamos amar a Deus que não vemos? Nós estamos mentindo. Podemos dizer que não é um amor. Jesus disse que nosso amor cristão mostrará que somos os seus discípulos. O amor é mais do que simplesmente um sentimento afetuoso. Amor é uma atitude. 1 João 3,18 diz: filhinhos, não amemos de palavra nem de boca, mas em ação e em verdade. Podemos falar, mas precisamos demonstrar, precisamos agir. Compreender o amor de Jesus não é uma tarefa simples, não cabe no nosso entendimento. Para experimentar e viver esse amor, é preciso conhecer e reconhecer os feitos e fatos sobre o Senhor Jesus e, acima de tudo, reproduzi-lo. Num ato de obediência na relação com o nosso próximo, na relação com as pessoas que nós temos, na nossa família, no nosso trabalho, na igreja. Deus é amor. A fonte, a essência, o amor é Ele. Se estamos em Deus e Deus é amor, logo eu preciso amar o meu próximo. Com o amor que Cristo nos amou, e se nós agirmos assim, todos saberemos e seremos reconhecidos como discípulos de Jesus. Você deseja, você quer ser um discípulo de Jesus? Ame o seu próximo, ame uns aos outros, mas com o amor que Jesus nos amou, da forma como ele nos amou. Jesus traz essa mensagem, irmãos, aos discípulos, pessoas que estavam próximas a ele, e traz essa mensagem para nós como igreja. É necessário nós, igreja, demonstrarmos esse amor que tanto falamos. Falamos tanto do amor de Deus, mas é chegado o momento de demonstrar esse amor. Mas não apenas em palavras, não apenas da boca para fora, mas amor como
o Senhor Jesus demonstrou por nós. Amem uns aos outros. Começando por aqui. Nós precisamos amar uns aos outros na igreja. Porque se nós temos essa prática, isso é algo notório, real, verdadeiro entre nós. O mundo, as pessoas fora, irão compreender isso naturalmente. Mas se nós não conseguimos praticar este amor aqui, na igreja, onde o Senhor nos estabeleceu, como faremos isso lá fora? Então a recomendação é, amem uns aos outros como Cristo os amou. Se assim nós fizermos, se assim nós entendermos e colocarmos em prática, todos saberão que somos discípulos do Senhor e irão querer também desfrutar desse amor que o Senhor tem para nós. Precisamos demonstrar este amor às pessoas e ao mundo que perece. E ao mundo que a cada dia mais anda e continua caminhando a passos largos para a destruição, para a escuridão, para o inferno. Mas nós, como igreja, precisamos ter este amor enraizado nos nossos corações, amando uns aos outros, como Cristo nos amou. E se assim fizermos, todos saberão que somos discípulos do Senhor. Que essa prática, meus irmãos, seja ela evidente nas nossas vidas. Seja uma prática notória e que aqueles que se achegarem a nós possam ver esse amor verdadeiro e queiram desfrutar e serem abençoados através dele também. Quero, nesse momento, pedir para os irmãos nos conduzir num louvor. Em seguida, nós vamos orar, encerrando o culto. Mas que você possa cantar esse cântico juntamente com Eliezer e com o Daf, na expectativa dessa mensagem do amor de Deus sobre a sua vida. Tu me das a paz que excede todo entendimento humano. E quando eu planejo, me mostra que é bem melhor seus planos. Com misericórdia me cobre, derramando tua graça em mim. Eu desconheço um outro amor assim. E ao meu respeito, eu sei que só tens pensamentos de paz. Por teu sacrifício, hoje eu posso andar sem olhar para trás. Eu não compreendo tamanha bondade que está sobre mim. Eu desconheço um outro amor assim. Aleluia. Louvado seja Deus. Vamos orar, encerrando este culto, essa palavra que o Senhor trouxe para nós nesta noite. No ensejo dessa canção, no ensejo da palavra e daquilo que o Senhor trouxe. Amemos uns aos outros, com o amor que Cristo nos amou. Sejamos assim conhecidos, de fato e de verdade, como discípulos do Senhor. Pai, em nome de Jesus, nós te louvamos.
Nós te agradecemos, ó Pai, pela tua palavra. Te agradecemos pelo teu amor derramado em nossos corações. Pelo teu amor demonstrado, ó Deus, a cada um de nós. Pelo teu amor, ó Deus, quando o seu Filho Jesus veio para que nós pudéssemos ter vida eterna. O seu Filho Jesus veio para nos salvar, nos libertar, nos resgatar para morrer em nosso lugar. Tamanho amor demonstrado pelo Senhor, nós não temos condição de compreender, de entender, mas nós queremos ser imitadores do Senhor, queremos aprender com o Senhor, queremos praticar, ó Deus, este amor, a começar por nós, em nós e através de nós. Que como igreja nós possamos amar uns aos outros. Mas com base no amor que o Senhor demonstrou por nós, e que as pessoas ao nosso redor naturalmente possam ser tocadas, possam ser constrangidas por este amor, que nós possamos nos fortalecer a cada dia como igreja, como irmãos em Cristo, como pessoas que receberam do Senhor a graça, o favor imerecido, que esse amor possa transbordar nos nossos corações e que nós não venhamos a apontar o dedo, acusar ou julgar alguém, mas sim mostrar através de nós aquilo que o Senhor tem para aquela pessoa. Certamente existem pessoas que não conhecem ao Senhor e que fazem parte do nosso contexto, seja ele familiar, profissional, mas que o Senhor nos dê graça, sabedoria, para que nós venhamos a praticar este amor, que tenhamos essa atitude, essa disposição de todos os dias colocar em prática esse amor, amando um ao outro, entendendo, compreendendo, respeitando a vida de cada um, mas amando em espírito e em verdade a cada um, como Cristo nos amou. Que nessa noite a tua igreja possa desfrutar do teu amor, ó Pai, uma vez mais, e possa exalar o teu amor, e possa praticar o teu amor. Nós oramos assim, ó Deus, gratos, e fazemos em nome de Jesus. Que o grande amor de Deus, o nosso Pai, a graça salvadora do nosso Senhor Jesus Cristo, a comunhão, a consolação, o poder e o batismo no Espírito Santo, seja com a igreja que ama um ao outro, com o amor que Cristo nos amou. Seja com a igreja conhecida e reconhecida como discípulos do Senhor Jesus, hoje e para todos sempre. Amém. Que Deus abençoe, uma semana abençoada a você, a sua família e a toda a sua casa. Siga-nos nas programações dessa semana, esteja conosco nos próximos cultos e que Deus te abençoe em nome de Jesus. Tu me das a paz que excede todo entendimento humano, e quando eu planejo me mostra que é bem melhor os seus planos. Com misericórdia me cobre, derramando tua graça em mim. Eu desconheço um outro amor assim. E ao meu respeito eu sei que só tens pensamentos de paz. Por teu sacrifício hoje eu posso andar sem olhar para trás. Eu não compreendo.